cidade. E você pode ser um dos que estão marcados pra respirar. Veneno impregnado no ar dessa cidade. Você pode ser um dos que estão marcados pra respirar. Já foi secretamente decidido, já não há mais tempo pra aprender a se virar. Não adianta se esconder na sua bem treinada farsa. Já não há mais tempo pra aprender a se virar. Não adianta se esconder na sua bem treinada farsa. Seu medo é não saber a forma de fugir. Você pode ser um dos que estão marcados pra ficar. Ficou fora de modo desespero, ondas de tensão, atitudes não muito sociais. Não é mentira, basta olhar por trás. Não é mentira, basta olhar por ser